A Constituição de 1911 atribuía poderes muito reduzidos ao Presidente da República, mas isso não era um obstáculo para que cumprisse o seu mandato. Usando a inteligência, a sensibilidade e o bom senso, cada presidente, a seu modo, resolvia as sucessivas crises que se geravam dentro do instável sistema político. A centralidade do Parlamento, o poder dos militares e a movimentação das massas confrontavam o prestígio dos vários presidentes, na sua grande maioria, professores universitários e intelectuais respeitáveis. Em agosto de 1919, a Constituição é revista e o presidente passa a poder dissolver o Congresso depois de consultar o Conselho Parlamentar criado para o efeito. O presidente António José de Almeida, ao longo do seu mandato, vai usar este poder por duas vezes, convocando eleições para ajudar a resolver o impasse político que se vivia nessa altura. O seu sucessor, Manuel Teixeira Gomes, tem pela frente uma situação política muito adversa, com muitos militares e grupos de monárquicos a pressioná-lo para tomar uma posição à revelia da Constituição, motivo que o leva à resignação. Em plena crise política, económica e social, sucede-lhe Bernardino Machado, eleito no Parlamento com 148 votos. Os constantes apelos à concórdia e ao entendimento entre os partidos democráticos não são escutados, abrindo espaço para que as forças conservadoras apelem à dissolução do Parlamento e à nomeação de um governo chefiado por militares, enquanto incitam o exército a reagir e a tomar o poder. Apesar dos avisos do professor universitário e antropólogo Bernardino Machado, a 28 de maio de 1926, a Revolução está na rua. Bernardino Machado tenta garantir a continuidade do regime democrático e, antes do exílio, deposita oficialmente os poderes presidenciais nas mãos do comandante Mendes Cabeçadas, invocando a Constituição de 1911. Inicia-se assim um largo período em que o mais alto magistrado da nação será sempre alguém proveniente das Forças Armadas. José Mendes Cabeçadas Júnior nasce a 19 de agosto de 1883 no Algarve, no lugar de Lagoa de Monprolé, no distrito de Faro. Filho de José Mendes Cabeçadas e de Maria da Graça Guerreiro, vive confortavelmente graças ao negócio de frutos secos e de cortiça a que os pais se dedicam. José tem mais 4 irmãos e apenas um deles o irá acompanhar na carreira militar. Os outros ficarão a tomar conta dos negócios da família. O meu pai, quando fez a 4ª classe, o exame de admissão, ficou em casa de um tio, um irmão do pai, que se chamava Joaquim, e que foi mais tarde o general Cabeçadas. Durante 2 anos, vive em Faro, em casa do tio Joaquim Mendes Cabeçadas, um oficial de carreira com quem irá manter uma relação muito próxima. Os pais, muito atentos à educação dos filhos, levam-no a mudar-se para Évora, para casa de um professor, onde termina com sucesso o liceu. Não sei porquê, qual foi o motivo que os levou a mandarem o meu pai para casa de um professor em Évora, que recebia alunos. E que naturalmente os ajudava a estudar, a tirar dificuldades, não sei bem como é. Perto do final do século, José Mendes Cabeçadas muda-se para Lisboa com os pais, que tinham comprado uma fábrica de cortiça em Alhos Vedros. Ao chegar a Lisboa, entra na Escola Politécnica que prepara os futuros oficiais do Exército e da Marinha. Em dezembro de 1902, assenta praça no Regimento de Cavalaria número 2 Lanceiros de El Rei e daí transita para a Escola Naval. O ano de 1908 traz-lhe a primeira missão. Sai de Lisboa a bordo da canhoeira Diu, com rumo a Moçambique, onde permanece ano e meio e aí trava conhecimento com Machado dos Santos. Não se sabe quando começou o seu interesse pelas questões políticas, mas o que é certo é que regressa a Lisboa sentindo que já não é o mesmo, acabando por aderir à Carbonária, o que o levará a ter um papel importante no desenrolar da Revolução Republicana. A 3 de outubro de 1910, Hermes da Fonseca, presidente da República do Brasil, janta com Dom Manuel II no Palácio de Belém. Ao largo, num Tejo calmo e sereno, o navio Adamastor aguarda as novas ordens decididas pelos revoltosos republicanos que esperam o apoio da Armada. A bordo do Adamastor está Mendes Cabeçadas, que irá receber durante a madrugada do dia seguinte indicações e uma das 3 bandeiras verde-rubra bordadas em segredo
por Adelaide Cabete e Carolina Beatriz Ângelo, ambas médicas e importantes membros da Liga Republicana das Mulheres. Às primeiras horas do dia 4 de outubro de 1910, as peças de artilharia do Adamastor são apontadas às necessidades e os seus obuses estalam as paredes do palácio e provocam a derrocada da monarquia. A República é proclamada no dia seguinte. 3 semanas mais tarde, o Adamastor ruma a terras de Vera Cruz para participar no 21º aniversário da República Federativa do Brasil, que se comemora a 14 de novembro. A decisão da viagem surge na mesma altura em que Mendes Cabeçadas prepara o seu casamento, que terá de ser adiado até à primavera do ano seguinte, celebrando-se a 23 de março com Maria das Dores Formosinho. Meu pai considerava muito a minha mãe e tinha muito respeito por ela, respeitava-a muito e ela realmente merecia isso. Era muito amiga dele e era ela quem governava a casa, era ela que dispunha. O meu pai entregava-lhe o dinheiro que ganhava e ela é que administrava. É claro, o que ele precisasse, tinha sempre. Ao dia do casamento, sucedem-se 30 dias de licença, também aproveitados para ser iniciado à maçonaria, escolhendo o nome simbólico de Adamastor. A sua carreira política dá os primeiros passos pouco depois, em maio, quando é eleito deputado pelo Círculo de Silves, aprovando e votando a nova Constituição Portuguesa, à qual ficará para sempre ligado, como mais tarde, em 1926, se verá. Do casamento com Maria das Dores nascem 4 filhas, Maria Vieira, Maria da Graça, Maria Dolores e Raquel. Meu pai foi um pai encantador, um pai muito nosso amigo, muito amigo da minha mãe, com muita consideração sempre por ela e mantendo que as outras pessoas respeitassem muito. E era, pode-se dizer, amoroso para connosco, para com a minha mãe. Era muitas vezes... Chegava à casa com uma flor na mão, que apanhava no caminho, e para oferecer à minha mãe. Já não eram novos, eram velhos. No mesmo ano em que nasce a filha Maria Vieira, Mendes Cabeçadas adere ao conservador Partido Unionista, liderado por Brito Camacho, e mantém o seu mandato de deputado até resignar em 1914. O Algarve acolhe a família Mendes Cabeçadas, enquanto o Patriarca assume as funções de capitão do Porto de Vila Real de Santo António. É no Sotavento Algarvio que assiste ao início da Grande Guerra, à mobilização dos jovens e à cisão que isso provoca na sociedade e na família republicana. Depois do milagre de Tancos, os militares seguem para a Flandres e no país manifestam-se a gravidade das condições socioeconómicas. A fome, as greves, os motins, abrem caminho a uma intervenção militar que põe fim à instabilidade política, económica e social. Sidónio Paes, o mentor da República Nova, em resultado do triunfo da Revolução de Dezembro de 1917, toma nas mãos os destinos da nação e nomeia Mendes Cabeçadas para governador civil de Faro. Contudo, o desastre de Lalis a 9 de abril de 1918 e outras calamidades, como a pneumónica, que provoca só por si, em Portugal, 60 mil mortos, vão precipitar tragicamente o fim da República Nova, com o assassinato do presidente Sidónio Paes. Meses mais tarde, a Noite Sangrenta, a 19 de outubro de 1921, leva a Mendes Cabeçadas 2 companheiros do 5 de outubro, Machado dos Santos e Carlos Maia. Após o assassinato de Sidónio Paes, Mendes Cabeçadas adere ao Partido Republicano Liberal, criado a partir da fusão de unionistas com evolucionistas. Entretanto, do outro lado do Atlântico, a crise económica de 1921, motivada pela especulação bolsista, afeta os países europeus a braços com a reconstrução do pós-guerra, aumentando-lhes o custo de vida e desvalorizando-lhes as moedas. Perante a impossibilidade de entendimento entre os principais partidos, os militares vão ocupando o espaço político e não são inocentes as comemorações do 5 de outubro e do 9 de abril, datas fortemente simbólicas do ponto de vista militar, fazendo antever que se aproximam alternativas à República.
Com a conspiração em marcha, com a imprensa a ecoar os desentendimentos entre os partidos políticos, a opinião pública é preparada para a mudança. O golpe militar que porá fim à República é ensaiado em abril de 1925 e, menos cabeçadas revolta em julho, o cruzador Vasco da Gama. Na sua mente estava a defesa do regime que tinha ajudado a implantar e que acreditava estar a sofrer uma ofensiva monárquica. Contudo, a intentona é desmantelada pelo governo, obrigando à rendição de Mendes Cabeçadas e ao presídio por 4 meses. Quer dizer, estávamos assustados com o ambiente político que havia. Pois não sabíamos o que poderia acontecer ao nosso pai. Após a prisão, José Mendes Cabeçadas Júnior está convencido de que é preciso defender a República e participa na constituição da Junta Revolucionária de Braga, que será comandada pelo general Álvares Roussadas. A 26 de maio, reúne em Lisboa com os representantes do Comitê Revolucionário e decide-se a preparação do Movimento de Salvação Pública e a constituição de um governo chefiado por Mendes Cabeçadas. Porém, Álvares Roussadas morre nas vésperas do golpe e Mendes Cabeçadas convida então o general Gomes da Costa para comandar as tropas a norte, para onde parte a 27 de maio. Nesse mesmo dia, Mendes Cabeçadas faz chegar ao Palácio de Belém uma carta em que se apresenta como chefe da revolta e propõe a nomeação de um governo extrapartidário. Com este gesto, quer garantir ao ainda presidente Bernardino Machado a sua total disponibilidade para manter a legalidade constitucional. 2 dias depois, é do cárcere em Santarém que envia uma carta a sossegar a mulher pela sua prisão às mãos das tropas fiéis ao governo. No entanto, tudo se precipita e a 2 de julho o Parlamento é encerrado. O Presidente da República demite-se e transmite os poderes presidenciais a Mendes Cabeçadas por acreditar ser quem mais garantias dá para a continuação do projeto republicano. Muito maus dias. Dias muito difíceis, dias muito de muito susto, de muito um ambiente desagradável em casa. Não nos deu prazer nenhum. Enquanto isto, mais a norte, Manuel Gomes da Costa dá início a uma marcha rumo a Lisboa, ao mesmo tempo que profere palavras que fazem prever um confronto militar com os apoiantes de Mendes Cabeçadas. Mas o oficial da Armada teme uma guerra civil e opta pela via do diálogo, reduzindo bastante a sua capacidade de pressão. Por isso, reúne com Gomes da Costa em Coimbra, de onde sairá o esboço do primeiro governo do golpe militar. A 3 de junho surge o nome de António Oliveira Salazar para a decrépita, mas decisiva pasta das finanças, cargo que ocupará por pouco tempo, enquanto José Mendes Cabeçadas e Manuel Gomes da Costa chegam à conclusão de que era tarde demais para um entendimento. Com as tropas que lhe são fiéis, Gomes da Costa assenta acampamento em Sacavém, às portas de Lisboa. Prepara a sua entrada na capital, onde chega com 15 mil homens recebidos com simpatia pelos lisboetas. No dia seguinte, em Belém, reúne pela primeira vez o Conselho de Ministros sob a presidência de Mendes Cabeçadas. Salazar regressa às finanças e Gomes da Costa apresenta um programa para o país mais próximo do presidencialismo, uma clara violação à Constituição, o que leva Mendes Cabeçadas a resignar, com receio de uma guerra civil, entregando a Gomes da Costa as prerrogativas do presidente. Findo este momento conturbado na sua vida, Mendes Cabeçadas volta à Marinha e, enquanto presidente da Junta Autónoma das Obras do Novo Arsenal, muda-se para o Alfeito com a família. É durante este período que morre a filha mais nova, Raquel, vítima de tuberculose. Regressa de novo a Lisboa, enquanto a filha Maria da Graça entra na Faculdade de Medicina. Por essa altura, Salazar é já presidente do Conselho de Ministros. Era o início do salazarismo, ao qual Mendes Cabeçadas irá opor-se várias vezes e a PIDE não o vai perder de vista. Republicano até ao fim, faleceu em 1965, a 11 de junho. Até essa data, a polícia política manteve sob escuta o telefone da sua casa. O meu pai incutia-nos também o amor pela pátria, o amor pela república, o amor pela democracia. Ao comandante Mendes Cabeçadas sucede Manuel Gomes da Costa, um general do Exército, ex-comandante do Corpo Expedicionário Português na Flandres.
Manuel Gomes da Costa nasce em Lisboa a 14 de janeiro de 1863, filho de Carlos Gomes da Costa e Madalena Rosa de Oliveira e Costa. O pai, militar, passou bastante tempo de serviço nas colónias, o que leva o pequeno Manuel a ter desde cedo uma relação profunda com o ultramar. O meu bisavô era de... pertencia a uma família de arredores de Pombal, de Pombalinho, onde... que eram uns aldeões pobres. Um dia viu uma parada e ficou entusiasmado e pronto, entrou para a tropa. Aos 11 anos de idade, fica entregue a um tio para ingressar no colégio militar, enquanto o pai cumpre uma comissão na Madeira. Porém, as saudades da família e o rigor da disciplina dificultam-lhe a concentração nos estudos. Eram tempos muito difíceis, os castigos eram muitos, a comida era terrível e ele acabou por sofrer um bocado com isso, porque a certa altura era também não foi grande estudante. O aproveitamento é medíocre e é convidado pela direção do colégio a abandonar o curso. Mas da Madeira vem uma orientação seca e direta: ou estuda ou vai para a tropa. E o pai disse, não, se não queres estudar, vais para a tropa. É assim que a Companhia número 4 de Artilharia de Guarnição o recebe como soldado raso. E ia fazer sentinela. E então ele diz nas suas memórias que essas noites que passou fizeram-no ponderar realmente o seu futuro e pediu ao pai para voltar a estudar. Em 2 anos... Entre 1881 e 1883, conclui o curso da Escola do Exército. Na festa do juramento de bandeira, conhece Henriqueta Júlia de Mira Godinho, filha do comandante do regimento ao qual pertence. A 15 de maio de 1886, depois da devida autorização, casam. Desta relação, nascem 3 filhos, 2 meninas e 1 menino, Stella, Manuela e Carlos. Inicialmente foram para Coimbra, depois foram para Ericeira, onde ele foi comandante da Guarda Fiscal. Mas as relações deles eram ótimas, porque eles viviam para a família e ajudaram muito a família, os filhos que tiveram, as 2 filhas e o filho, que era meu pai. E ao longo da vida foram muito dedicados à família e todos nós, os 18 netos, sentíamos todos muito orgulho e ainda sentimos muito orgulho em os ter como avós. A carreira militar segue de feição e, por convite de Rafael Andrade, parte em comissão para a Índia já como capitão. A sua capacidade de trabalho leva-o a desempenhar o cargo de administrador das Ilhas de Goa e nos tempos livres ocupa-se com as artes, deixando-nos uma preciosa coleção de aquarelas sobre os vice-reis da Índia e escreve sobre temas militares como as operações que comanda para controlar a revolta de Han em 1895 na província de Satari. Um ano mais tarde regressa a Lisboa doente do fígado, mas após a cura parte para Moçambique a pedido de Muzinho de Albuquerque. Os ecos do 5 de outubro chegam à colónia africana, de onde Gomes da Costa regressará para o governo de Pimenta de Castro. Em plena Grande Guerra, a jovem República equaciona a participação no conflito. A família republicana está dividida e o Partido Democrático insinua que o exército se recusa à mobilização. Manuel Gomes da Costa não gosta das insinuações e, assim que toma conhecimento dos preparativos para a guerra, oferece-se para combater na Flandres. Em setembro de 1916, Norton de Matos chama Gomes da Costa para comandar o 6º Regimento da 3ª Brigada da Divisão de Instrução do Corpo Expedicionário Português. No dia 30 de janeiro de 1917, rumo a Flandres ao comando da 1ª Divisão do CEP, onde irá encontrar uma guerra diferente das que tinha combatido até aí. Sobre o 9 de abril, reagirá com a precisão dos números sem escamotear a realidade. Bom, ele... sempre transmitiu através dos seus escritos que achava que Portugal não estava preparado para entrar na guerra e que tinha sido o resultado, a nossa entrada tinha sido o resultado de uma má política
internacional com os outros países, e que Portugal praticamente, em face dessa má política, se viu constrangido a entrar na guerra. Contudo, o prestígio militar de Gomes da Costa não sai beliscado e, sob proposta do Ministro da Guerra, é-lhe atribuído o grau de Grande Oficial da Ordem de Torre Espada. Enquanto Sidónio Paes festeja o armistício, Gomes da Costa é enviado para Moçambique para desempenhar trabalho burocrático. Descontente com a situação e com o que se tinha passado na Flandres, vai produzindo alguns ódios políticos, procurando alternativas ao Partido Democrático. Inicialmente envolve-se no projeto sidonista e na República Nova, depois adere ao Partido Centrista do médico Ecas Muniz e, mais tarde, ao Partido Reformista. A sua oposição ao Ministro da Guerra custa-lhe 20 dias de prisão e, de seguida, uma nova missão na Índia por um período de 2 anos. Ao regressar, em 1924, o país vive um momento de relativa estabilidade política, mas que não dura muito tempo. Os desentendimentos políticos e as dificuldades económicas, bem como os sucessivos casos de corrupção, fazem equacionar uma nova forma de governo, talvez mais autoritária. A 12 de fevereiro de 1926, Mendes Cabeçadas convida-o a aderir a um movimento revolucionário, mas Manuel Gomes da Costa recusa o convite. A sua adesão vai ocorrer já muito perto da Revolução. No dia 27 de maio, parte para a cidade do Porto e de seguida para Braga, a fim de encetar uma marcha até Lisboa. Mas antes da chegada à capital, pensa abortar o movimento. Estava com falta de munições e desconhecia o que se passava no resto do país, mas arrisca uma entrada triunfal na cidade das Sete Colinas. As relações entre os dirigentes do golpe militar são tensas, acabando por se clarificar a favor de Gomes da Costa pela força que representa o numeroso grupo de soldados que o apoia. As orientações políticas do general passam por reforçar os poderes do presidente, formar uma Câmara Legislativa de Municípios, organizar a economia de forma corporativa, excluir o sufrágio individual e rever a lei da família e da religião. Com a resignação de Mendes Cabeçadas, Gomes da Costa dá posse a si próprio no Palácio de Belém. A partir de então, passa a agir com poder absoluto e no mês seguinte demite, sem qualquer aviso, os ministros António Claro, Óscar Carmona e Gama Ochoa. Como resultado, acentua-se a instabilidade no seio do exército e desenha-se um apoio a Óscar Carmona que tem em sinal de cordas a alavanca necessária para remover Gomes da Costa da presidência. Preso, enviado para Caxias e depois exilado nos Açores, termina assim a experiência presidencial de um dos mais prestigiados oficiais do exército português. O seu sucessor promove-o a marechal numa tentativa de apaziguar o exército e o espírito de Gomes da Costa. Regressado a Lisboa, ainda tem tempo de conspirar, mas sem efeitos. Morre a 17 de dezembro de 1929, num ambiente austero, mas sempre fiel aos seus princípios. Para além da tropa, ele vivia para a família. E, portanto, era um aglutinador. Ele, como já tive a ocasião de referir, era a família. Era um homem que a única coisa que ele não admitia era traições. E ficava muito revoltado quando era traído. O sucessor de Gomes da Costa é Óscar Carmona, um outro general do exército português com um currículo essencialmente construído nos serviços da administração militar. Óscar Carmona nasce em Lisboa a 24 de novembro de 1869, mas a infância passa em Chaves, cidade onde vive com a mãe, as irmãs e o avô paterno, período que o marca de tal maneira que se sentirá para sempre transmontano. As primeiras letras aprende-as em Chaves, mas os estudos secundários são feitos no Colégio Militar, o que lhe permite entrar para a Escola do Exército, onde virá a conhecer Sidónio Paes e o pai do seu sucessor, Craveiro Lopes. Ah, porque ele era muito militar, ele gostava muito. E é uma coisa engraçada, porque às vezes dizem que os militares quase sempre são umas pessoas assim mais duras, não é? Mais. E ele era tão fino, mas ficava muito bem de militar. Talvez fosse esse ar fino que conquista o coração de Maria do Carmo Ferreira, uma jovem filha de dois proprietários de uma estalagem na cidade de Chaves. As diferenças sociais entre as duas famílias e a paixão que une os jovens são os ingredientes de uma verdadeira história de amor. Com 20 anos, Maria do Carmo deixa Chaves a caminho de Lisboa e passa a viver na Rua dos Quartéis, na Ajuda, com o seu namorado,
fazendo frente aos costumes da época, casando somente após o nascimento dos seus três filhos. Mas eram, olhava, tinham uns olhares um para o outro, e só os olhares já se compreendiam. Era muito, ele era muito meio com a minha avó e a minha avó também. A minha avó adorava-o. Isso sim, era uma maravilha. Dava gosto. Ao longo de toda a relação, a cumplicidade e o amor de ambos mantêm-se inalterados, apesar das críticas sociais e da moral estabelecida. É que a minha avó, um dia para a rua, sempre entrava no escritório para ver como é que estava, como é que se gostava. Se o avô gostava de a ver assim. Ela era muito coqueta. E então, o avô olhava sempre e dizia, ah, está bonita, hoje está muito bem, hoje fica muito bem. Mas, às vezes dizia, não acha que está um bocadinho de joias? Tem joias a mais. Porque a avó gostava muito de joias. E o António muitas vezes dizia, não acha que tem um bocadinho de joias a mais? Então ela ia tirar as joias. Ia pôr menos. Pois é, sempre, quando saía, ia primeiro ao quarto, ou à sala. Em outubro de 1910, Carmona adere com bastantes reservas à Revolução. Tem o seu primeiro cargo político como secretário no Ministério da Guerra, no governo de Pimenta de Castro, mas até aos 52 anos, idade em que atinge o posto de general, procura sempre fugir àquilo que considera ser a confusão política que se vive no país. Enquanto militar, Óscar Carmona está mais ligado às tarefas administrativas ou de organização. Não conhece a realidade das trincheiras na Flandres ou a das savanas africanas durante a Grande Guerra, mas a sua competência técnica é reconhecida, o que lhe permite a nomeação para a Escola Central de Oficiais. No intervalo de um ano, é promovido de major a general. Contudo, nem a progressão rápida o aproxima da ideologia republicana e não vota sequer nas sucessivas eleições que se irão realizar. Durante as incursões monárquicas, é acusado de recolher apoiantes da causa monárquica na Escola Prática de Cavalaria, o que provoca o seu afastamento do comando da 4ª Divisão. O episódio da camioneta fantasma dá bastante protagonismo ao general, que assume o cargo de promotor de justiça do Tribunal Militar no julgamento dos assassinos envolvidos na Noite Sangrenta. É também nomeado ministro da Guerra no curtíssimo governo de Ginastel Machado e une a família militar, revelando uma característica que será usada a quando da ditadura militar e depois no Estado Novo. Fica a conhecer a conspiração do 28 de maio de 1926, e quando alguns militares que a preparam são presos, Carmona é encarregue de conduzir a acusação como promotor da justiça. Porém, acabará por fazer a defesa dos réus Sinel de Cordas, Filomeno da Câmara e Raul Esteves de forma bem explícita durante as audiências. Novamente afastado do comando da 4ª Divisão, aumenta o seu prestígio junto das forças mais conservadoras do Exército, enquanto paira no ar o sentimento de que o fim do regime republicano é uma questão de tempo. Para alguns setores militares, a estabilidade da ditadura só pode ser assegurada através das chefias militares mais conservadoras e concorda-se que, num primeiro momento, se deve estabilizar o regime, seguindo-se uma evolução para um novo plano constitucional. Ao contrário do seu antecessor, o novo presidente terá de ser alguém com ausência de ambições políticas e, para muitos militares, o general Óscar Carmona parece ter esse perfil. Torna-se assim o 10º Presidente da República Portuguesa e, ao mesmo tempo, chefe de governo até novembro de 1926, altura em que o Decreto 12.740 separa a chefia do Estado da chefia do governo. Após a realização de eleições em 1928, em que Carmona é eleito presidente por sufrágio direto, toma também posse como chefe de governo o general Vicente Freitas, que atribui a fulcral pasta das finanças a António de Oliveira Salazar, um lente de direito católico formado na Universidade de Coimbra. Salazar é visto como o mago das finanças e recebe o apoio incondicional de Carmona quando entra para o 4º governo da ditadura, tornando-se a partir de 1932 o primeiro-ministro em funções com maior longevidade nos últimos 100 anos. O liberalismo é sacrificado, ao mesmo tempo que se reorganiza o poder político com Salazar a desenvolver uma nova base de um regime autoritário. Carmona percebe que Salazar é incontornável e age nesse sentido, moderando os conflitos que vão surgindo entre o professor de Coimbra e as figuras da ditadura militar. Perante a exigência para que se evolua para um plano constitucional, cria-se o Conselho Político Nacional, cuja missão é esboçar a constituição do novo regime. A composição do novo órgão é acordada entre Salazar e Carmona. A pouco e pouco, os ecos das palavras de Salazar vão se propagando a toda a estrutura do Estado.
Em abril de 1933, entra em vigor a nova Constituição, a qual atribui uma amplitude significativa aos poderes presidenciais. Salazar seduz assim o Presidente da República para o seu caminho, que vai ganhando forma. A juventude começa desde tenra idade a ser doutrinada nos princípios do salazarismo através da Mocidade Portuguesa, enquanto os seus pais veem a livre associação sindical ser proibida, ao mesmo tempo que o Estado lhes organiza a ocupação dos tempos livres através da FNAT. O campo de concentração do Tarrafal acolhe os opositores ao regime vigorosamente presos pela Polícia de Vigilância e de Defesa do Estado, enquanto a Legião Portuguesa zela pela defesa civil do território perante uma ameaça comunista e vai engrossando as suas fileiras, que chegarão a ter mais de 53 mil efetivos. A repressão intelectual é feita pela censura, apoiada no Serviço de Propaganda Nacional, que controla todas as áreas criativas e informativas, e em São Bento funciona agora a Assembleia Nacional, um órgão desprovido de poderes, onde estão representados apenas os deputados do Partido da União Nacional, o único partido autorizado pelo ditador. Entre 1935 e 1949, Carmona vence duas eleições sem opositor. O papel presidencial perde importância política a favor do Presidente do Conselho, que tudo decide com escassa consulta ao Presidente, apresentando-lhe antes as soluções tomadas. Mas Carmona aceita com cordialidade esta situação. Viva Carmona! Viva Salazar! Viva Machado! Viva Portugal! Viva o Império Português! Viva! Viva! Durante este período, Oscar Carmona faz uma importante viagem às colónias africanas ao longo de 51 dias, afirmando a soberania portuguesa e uma outra aos Açores perante a possibilidade de os Estados Unidos virem a ocupar as ilhas açorianas durante a Segunda Guerra Mundial. Contudo, no final da guerra, os ventos de esperança e de mudança que repassam pela Europa não se fazem sentir em Portugal. Se no início há um abrandamento na violência da polícia política sobre os cidadãos e é mesmo mandado encerrar o campo de concentração do Tarrafal, a verdade é que logo de seguida organizam-se manifestações de agradecimento a Salazar pelo não envolvimento de Portugal na guerra, o que lhe dá uma nova força e um novo ânimo para continuar o caminho por onde quer seguir, mantendo o seu lema inicial: sei o que quero e para onde vou. Contudo, os opositores ao regime reorganizam-se e apresentam o general Norton de Matos às eleições de 1949. Salazar pede a Carmona, então com 80 anos de idade, que se recandidate mais uma vez ao cargo. À boca das urnas, Norton de Matos desiste e Carmona vence as eleições mais uma vez sem adversários. Dois anos mais tarde, a 18 de abril de 1951, Oscar Carmona expira em funções, mas deixa a imagem de um presidente afetuoso. E ele levantou-se e foi ao terraçozinho, foi ali ver. Uma varanda, não é? Olhar, começou a ver tudo. E, de repente, eu também fui para o pé dele. E começou a aparecer gente. E depois as pessoas que tinham menino, olha, menino, olha, aquele é o nosso presidente. Faz, diga adeus ao presidente, manda um beijinho ao presidente. E todos cumprimentavam com o presidente. E começou-se a juntar uma data de gente. E eu vou, claro, como sempre, muito amável, sumiu um sorriso, cumprimentou, fodeu umas frases, não sei o que é mais. E depois meteu-se dentro de casa e disse assim: olhem que eu nem posso estar à janela da minha casa tranquilo. Mas que coisa. E eu disse: oh, avô, é porque as pessoas gostam de si. Se não gostassem de si, não se importavam nada. Ao general Oscar Carmona sucederá Francisco Craveiro Lopes, um outro general que marcará a presidência de forma diferente. Francisco Higino Craveiro Lopes nasce a 12 de abril de 1894 na cidade de Lisboa, no seio de uma família de tradição militar. O bisavô, o avô e o pai eram oficiais de carreira. O pai, João Carlos Craveiro Lopes, serviu no Corpo Expedicionário Português e em 1915 esteve envolvido no movimento dos Espadas, que ajudou a derrubar a ditadura de Pimenta de Castro. Na hora de escolher uma carreira, Francisco é fiel à tradição da família e envereda inicialmente pela arma da cavalaria. O início dos estudos é feito no Colégio Militar e depois na Escola do Exército. Aos 23 anos, é feito cavaleiro na Ordem Militar da Torre Espada e recebe uma Cruz de Guerra pelo seu desempenho nas campanhas militares de 1418 em Moçambique. Porém, este reconhecimento ao serviço da cavalaria não é suficiente para que no início dos anos 20 não persiga um dos sonhos mais antigos do homem na recém-criada Aeronáutica Militar.
Ainda durante a guerra, em 1917-18, foi para a França tirar o curso de piloto aviador militar. E, entretanto, foi mobilizado outra vez para Moçambique durante a guerra, mas já como oficial aviador. No 28 de maio, Craveiro Lopes tem 32 anos e o pai, João Craveiro Lopes, é nomeado governador-geral da Índia. Francisco envolve-se mais na política, primeiro como presidente da Câmara de Sintra e depois como chefe de gabinete do seu pai. Caracterizado por ser um militar leal, cumpridor, discreto e educado no seio de uma família de longa tradição militar, Francisco adera ao novo regime como se de uma coisa natural se tratasse e, por isso, inquestionável. Dentro do exterior era considerado um bocadinho austero demais. Dentro da família, como eu disse, era uma pessoa normal, afetiva, e a família é uma família tradicional portuguesa em que os valores de fé em Deus, amor à pátria e família unida, tradicional portuguesa, com pai, mães, filhos, avós e tal, é um bocadinho diferente daquilo que se transformou nos tempos atuais. No ano de 1939, em pleno Estado Novo, Francisco Craveiro Lopes é nomeado comandante da base aérea de Tancos e, 10 anos mais tarde, é escolhido para fazer uma visita aos Estados Unidos e conhecer a indústria de guerra norte-americana. Estava claro que Craveiro Lopes era um oficial que merecia confiança política suficiente para desempenhar missões internacionais. Por isso, quando em 1944 se reestruturam os principais comandos militares, Craveiro Lopes assume o comando-geral da Legião Portuguesa, um cargo de confiança política. A morte de Óscar Carmona vai colocar o problema da sucessão. Era preciso encontrar alguém que se mantivesse fiel ao regime. Os apoiantes da reforma, próximos de Marcelo Caetano, sugerem que seja o próprio Salazar a candidatar-se. Com isto, afastavam o presidente do Conselho para executar as reformas que tardavam. Mas Salazar recusa a sugestão. A escolha recai então sobre Craveiro Lopes após uma breve, fria e protocolar entrevista com Salazar. A 9 de agosto de 1951, Francisco Higino Craveiro Lopes, após eleições diretas, é investido no cargo de Presidente da República. É o segundo Presidente da Constituição de 1933. Ao princípio, cumpre o mandato como se esperava. Nenhumas críticas à governação e viagens de representação pelo país estrangeiro. O Salazar era uma pessoa também ainda muito rígida, muito serviço. Quer dizer, não entrava em pormenores de famílias nem nada, era só serviço. E, portanto, não dava origem. O meu pai, que era do mesmo estilo, quer dizer, não dava origem a que desse maior afetividade para fazer um almoço ou fazer um jantar e tal. Não houve nunca disso. Portanto, quer dizer, boas relações institucionais, de respeito mútuo, de consideração mútua, mas mais nada, só isso. Recebe a visita de ilustres representantes de outros países, nomeadamente Isabel II, rainha da Inglaterra, e os presidentes do Brasil, Café Filho e Kubitschek de Oliveira. Contudo, a meio do seu mandato, começam a sentir-se nas Forças Armadas os efeitos das mudanças provocadas pela NATO de que Portugal é membro fundador. Mais autónomas do poder político, modernizam-se não só em equipamentos, mas sobretudo na organização. Muitos dos jovens oficiais frequentam cursos de formação nos outros Estados-membros, os quais têm como regime instituído a democracia. A pouco e pouco, estes oficiais vão ganhando consciência política sobre a situação em Portugal. Lentamente, vão-se afastando do regime salazarista, vendo no presidente Craveiro Lopes uma referência, ao mesmo tempo que Marcelo Caetano continua a fazer sentir a necessidade de reformar a ditadura. A cumplicidade que se estabelece entre Craveiro Lopes e Marcelo Caetano não passa despercebida a Salazar. Hábil nas intrigas palacianas, Salazar questiona cinicamente Craveiro Lopes sobre a hipótese de Marcelo Caetano para ministro da Presidência. O presidente expressa a sua total concordância e Salazar percebe que ambos já tinham conversado sobre o assunto. Receoso do protagonismo do presidente junto da população e do meio militar, a par da esperança de Marcelo Caetano na recandidatura de Craveiro Lopes, Salazar arquiteta um plano para afastar o presidente das eleições de 1958 e assim manter inalterável a estabilidade do regime. Reúne em abril o Conselho e propõe o nome de Américo Tomás para a presidência, mas informa Craveiro Lopes de que há contestação ao seu nome no seio da União Nacional, dando a entender que o apoia. Ingenuamente, Craveiro Lopes acredita que, tendo o apoio de Salazar, não deixará de ser candidato. A 1 de maio,
Salazar informa por carta a Craveiro Lopes que não será o candidato ao regime. Estes acontecimentos sucessivos e o contacto mais de perto com Salazar fazem com que equacione o regime, a sua ligação a ele e o impasse que o salazarismo provoca no país. Desgostoso e desencantado, remete-se à sua vida cotidiana. Rejeita o carro que a presidência lhe oferece como turista e passa a conduzir o seu próprio automóvel. A PIDE vigia os seus passos a partir do momento em que conhece Manuel José Homem de Melo, advogado e político ligado a Marcelo Caetano. Em 1961, está próximo do golpe de Botelho Muniz. Reúne-se com os oficiais do movimento na Cova da Moura, mas Salazar age rápido, demite Botelho Muniz, apanhando-o de surpresa. Contudo, Craveiro Lopes é poupado pelo ditador. A Guerra de África ainda o leva à Guiné, mas a 2 de setembro de 1964, com 70 anos, o coração para-lhe no peito. Oriundo de uma família de longa tradição militar, também passou esses valores aos seus filhos. Dentro das tradições da família, e sobretudo do meu pai, com quem eu tive mais convivi, isto, eu procurei, na minha vida militar, seguir todos os princípios da honra, do patriotismo, do cumprimento do dever, que são normalmente apanágio. As cerimónias fúnebres são organizadas pelo Estado, que não lhe concede dias de luto nacional. Ao presidente Craveiro Lopes sucederá um outro militar, desta vez do ramo da Armada Portuguesa, o almirante Américo Tomás. Américo de Deus Rodrigues Tomás nasceu em Lisboa, na freguesia de Alcântara, no dia 19 de novembro de 1894. Os pais, António Rodrigues Tomás e Maria da Assunção Marques Tomás, tiveram 5 filhos. O pai era um próspero negociante e um homem interessado pela política, chegando a pertencer ao Partido Progressista no tempo da monarquia. O pequeno Américo aprende os primeiros números e letras na zona ribeirinha da cidade que o viu nascer, mas a frequência do liceu leva-o para outras zonas de Lisboa. No Liceu do Carmo, em 1905, Liceu da Lapa, em 1906, e a seguir Liceu Pedro Nunes, onde termina em 1912. Frequenta a Faculdade de Ciências de Lisboa, tendo-se matriculado nas cadeiras de admissão à Escola Naval. Nesta altura, a família Tomás vive algumas dificuldades financeiras e vê-se obrigada a vender algum património. Face à situação, Tomás quer ajudar os pais. A carreira militar e a marinha é por dificuldades económicas. Os meus bisavós, portanto, que eu não conheci, eram pessoas bastante abastadas até uma certa altura e houve problemas de negócios, pelo que eu me apercebi, e foi uma maneira de poder continuar os estudos. Não foi vocação, não foi nada. Foi única e exclusivamente por essa razão. Américo Tomás sente que não é essa a sua vocação, mas perante as circunstâncias é a mais favorável. Contudo, a falta de robustez física impede-o de entrar na Escola Naval. É uma grande desilusão, mas como conta com o apoio da família, no ano seguinte consegue obter a melhor classificação nacional na admissão à Escola Naval. O ano de 1914 antecipa o final do curso e, a 31 de agosto, Américo Tomás é promovido a aspirante como o melhor aluno do seu ano. Embarca no contra-torpedeiro Guadiana um ano depois, em julho de 1915. Mas a morte da mãe e de dois irmãos torna uma vida a bordo mais difícil. Apesar disso, quando a guerra termina, Tomás recebe 4 louvores por bom desempenho nas comissões realizadas. Em novembro de 1918, deixa de pertencer ao corpo de alunos da Armada e passa automaticamente para o quadro de oficiais. É colocado como imediato no navio de guerra Tejo, mas essa função não lhe agrada. Em busca de alternativa, concorre à especialização em navegação submarina e na mesma altura recebe um convite para integrar a missão hidrográfica da costa de Portugal. Estava descoberta a sua vocação. Entre 1919 e 1935, publica importantes trabalhos hidrográficos sobre a barra do Porto de Lisboa, das Ilhas Perlengas, do Rio Douro e dos portos moçambicanos e angolanos. A competência técnica e a dedicação não passam despercebidas aos seus superiores. Os colegas chamam-lhe frequentemente o Pai Tomás pela simpatia que revela. É a bordo do navio hidrográfico 5 de outubro que o jovem oficial acompanha o Lusitânia na primeira travessia aérea do Atlântico Sul. É nesse ano também que Américo Tomás conhece Gertrudes Ribeiro Costa, uma menina de boas famílias, filha de pai farmacêutico com estabelecimento em Lisboa. Os jovens
conhecem-se no bairro de Alcântara, onde viviam. A esposa era uma senhora bem, vá lá, de Lisboa, não é? Na altura, bem para a época, uma senhora que falava línguas corretamente, uma senhora que tocava piano. A relação deles, segundo eu me lembro, era uma relação fantástica, não é? Havia uma amizade profunda e um amor que hoje em dia já não se usa muito, mas tenho uma ótima recordação das pessoas, do casal em si, isso é, tenho com certeza. O casal fixa morada na Calçada da Tapada, perto dos pais de um e de outro. Um ano depois nascem os gêmeos Maria Natália e Fernando, mas o menino acabará por morrer vítima de icterícia. Dois anos mais tarde, nasce a terceira filha, Maria Madalena, em vésperas do golpe militar de 1926. António Maria da Silva, chefe do governo, declara o estado de sítio e lança uma contra-ofensiva através dos contingentes militares que lhe são leais. Perante a necessidade de nomear um oficial da Marinha que fosse capaz de combater os revoltosos, Américo Tomás antecipa-se a qualquer convite e esclarece desde logo que não devem contar com ele, expressando assim a sua opinião face à República. É preso por isto durante 3 dias. Nos primeiros anos da ditadura, mantém as suas funções militares. Contudo, em 1935, inicia a sua atividade política ao ser nomeado chefe de gabinete do ministro da Marinha, enquanto presida a Junta Nacional da Marinha Mercante. Enceta então profundas reformas e organiza o setor das pescas e da Brigada Naval, para além de impulsionar as alterações dos estatutos da carreira da Marinha, que vão gerar grande contestação. Passo a passo, torna-se num dos homens de confiança de Santos Costa, subsecretário de Estado da Guerra, e é notado pelo presidente do Conselho. Apesar de toda esta atividade, Américo Tomás tem alguma dificuldade em se adaptar ao cargo e a saúde sofre com a agitação dos gabinetes ministeriais. Após o dia a dia em junho de 1944 e perante a inevitável vitória aliada, Salazar sente a necessidade de proceder ao afastamento dos ministros mais ligados à ditadura e assim dar uma ideia para o exterior de transformação do regime e nomeia Américo Tomás para a pasta da Marinha. É um momento importante na vida política do oficial da Armada. Dá seguimento ao seu projeto de renovação da Marinha Mercante e entre 1945 e 1955 são construídos 56 navios, 10 dos quais em estaleiros portugueses. A Armada também é modernizada. Melhoram-se as instalações e há um maior investimento nos quadros técnicos, tudo isto acelerado com a fundação da NATO. É também o período em que são lançadas importantes obras públicas, como barragens, estradas, escolas, acompanhado por um forte desenvolvimento industrial. No seio da família Tomás reina a bonança. As filhas já são adultas e por isso a família muda-se para o Restelo. Nasce o primeiro neto, João Paulo, filho de Maria Madalena. O prazer de ver a sua família crescer e o afeto que troca com os netos não está esquecido. A minha relação com o meu avô Tomás era a melhor possível, porque eu cresci com ele até ao 25 de Abril, não é? Na altura tinha ainda nem 14 anos, portanto lembro perfeitamente da pessoa que era. Que vivi toda a minha vida com ele, não é? Praticamente. Não era, eram duas casas minadas no Restelo. Esta casa onde agora estamos presentes também era pertença do senhor meu avô. E a minha relação com ele era de neto para avô, e uma relação de amizade grande e de brincar. Não havia nada, aquela ideia que se criou das pessoas austeras, e não tenho essa ideia de forma alguma. Uma pessoa brincalhona, simpática, bem disposta, desde jogar futebol, jogávamos várias vezes futebol. Estes varões estão aqui, não seriam estes varões, seriam outros na altura, comentei consigo até no outro dia, que faziam com os drostes, vinham embrulhados nos papéis de prata, fazia bolas umas bolas pequeninas de basquetebol, não era basquetebol porque eram muito estreitas, não é? O cesto era muito estreito e lembro de fazermos jogos de todo o tipo e desses jogos também. Era uma relação ótima, não... ver quais guarda as melhores recordações. O ano de 1958 é ano de eleições presidenciais. Salazar escolhe Américo Tomás, que terá pela frente um candidato que agitará a campanha e fará tremer o regime, Humberto Delgado. Apoiado pelos republicanos liberais, pelos socialistas e mais tarde pelos comunistas,
O general faz a sua campanha na rua, comprometendo-se a não desistir e admitir Salazar caso seja eleito. A 8 de junho de 1958, dia das eleições, há uma grande participação dos eleitores e o próprio Salazar desloca-se às urnas para expressar o seu voto. No dia seguinte são conhecidos os resultados e, para surpresa de todos, Américo Tomás é o novo Presidente da República com 75% dos votos. Humberto Delgado denuncia a fraude eleitoral e incentiva Craveiro Lopes, Presidente cessante, a demitir o governo. Por todo o país surgem protestos contra o resultado eleitoral e, em resposta a isso, a PIDE faz várias detenções. Salazar, astutamente, altera o regime da eleição presidencial. O próximo presidente será eleito por colégio eleitoral. No Palácio de São Bento, Américo Tomás toma posse acompanhado por Salazar e por Alpino dos Reis, presidente da Assembleia Nacional. Durante a cerimónia, Salazar entrega a Américo Tomás o discurso já revisto e emendado a seu gosto. A relação entre os dois não traz grandes surpresas ao presidente do Conselho. Desde o dia do primeiro discurso, Tomás aceita ter um papel secundário e consente o esvaziamento dos poderes presidenciais, concentrando-se em funções protocolares e de representação do Estado. Mas o pós-guerra inicia o processo de descolonização na Ásia e em África e a comunidade internacional não vê com bons olhos o Estado colonial português. No ano de 1961, a guerra inicia-se em Angola e Salazar responde de forma inequívoca. Andar rapidamente e em força é o objetivo que vai pôr à prova a nossa capacidade de decisão. Entre 1961 e 64, num curto intervalo de 3 anos, Portugal enfrenta 3 cenários de guerra em Angola, na Guiné e em Moçambique. É nessa altura que é ainda mais necessário afirmar a integridade do território e o presidente Américo Tomás visita os domínios coloniais africanos. As Nações Unidas condenam a posição de Portugal e os principais parceiros internacionais olham para a situação nas províncias ultramarinas cada vez mais de lado. Neste contexto, os primeiros anos da presidência de Américo Tomás são marcados por uma atividade intensa de visitas oficiais de responsáveis políticos a Portugal. A 13 de maio de 1967 é a vez do Papa Paulo VI visitar o Santuário de Fátima para assinalar os 50 anos das aparições. O segundo mandato do presidente inicia-se a 9 de agosto de 1965, após a votação dos 602 membros que compunham o Colégio Eleitoral criado em 1958. Neste segundo mandato, Américo Tomás vai viver, talvez, a sua maior decisão. Tendo ouvido o Conselho de Estado e não devendo adiar por mais tempo essa decisão, que uso da faculdade conferida pelo número 1º do artigo 81 da Constituição, exonero o Dr. António de Oliveira Salazar do cargo de Presidente do Conselho de Ministros, do qual manterá todas as honras a ele inerentes. E para o substituir, nos termos do mesmo preceito constitucional, o Dr. Marcelo Zé das Neves Alves Caetano. Marcelo tem ideias reformistas, as quais colidem há muito com o grupo mais ultra do regime. Contudo, Américo Tomás assume-se como garante dos valores do salazarismo. Apesar das insuficientes medidas sociais e políticas levadas a cabo pelo novo presidente do Conselho, há uma que não tomará: a resolução da Guerra de África. Procuro, assim, prudentemente, levar o país a adaptar-se a novas ideias e a novas fórmulas, sem sobressaltos escusados, e que, sobretudo, seriam altamente inconvenientes na atual conjuntura nacional. A contestação ao regime aumenta nos meios universitários e operários e o tempo reclama a mudança quando, em 1972, há novas eleições para a presidência. Contra algumas expectativas, Marcelo apoia a reeleição do presidente Américo Tomás. É um balde de água fria para os que acreditavam na transição para a democracia. A ditadura está em vigor há 47 anos, há um número cada vez maior de imigrantes e os mortos e estropiados da guerra não param de aumentar. Externamente, em setembro de 1973, o país GC proclama a independência da Guiné-Bissau, a qual é reconhecida imediatamente por 80 países. António de Spínola, recém-empossado vice-chefe do Estado-Maior-General das Forças Armadas, publica o livro Portugal e o Futuro,
onde defende um rumo diferente para Portugal e para as colónias. Estes sinais de decadência não passam despercebidos ao presidente Américo Tomás, mas já não há capacidade de reação. Na noite de 24 de abril de 1974, os emissores associados de Lisboa e a Rádio Renascença lançam no ar as senhas que confirmarão o movimento revolucionário militar. Às 3 da madrugada, Américo Tomás é avisado de que teria de partir para a Madeira, onde lhe seria fixada a residência e 2 horas depois, acompanhado por uma força militar comandada por Almeida Bruno, abandona o Palácio de Belém. Metódico na vida, deixa registado na sua agenda pessoal o momento em que cessa as suas funções presidenciais. Quando Lisboa acorda, os carros de combate estão na rua. O regime cai em poucas horas. Marcelo Caetano, refugiado no quartel do Carmo, solicita a presença do general Spínola para lhe entregar o poder. Horas depois, é publicada a Lei 1 de 74, que destitui o Presidente da República, o Governo e dissolve a Assembleia Nacional e o Conselho de Estado. Américo Tomás exila-se no Brasil depois da sua passagem pela Madeira. Regressa a Portugal 4 anos depois da Revolução, em maio de 1978. É a Presidência da República que autoriza o seu regresso por razões humanitárias. Falece em 1987, prestes a completar 93 anos de idade, deixando no neto marcas profundas dos seus valores. Eu acho que há duas ou três coisas fundamentais na vida das pessoas, que é lealdade para com os outros e para com os amigos, para com a família, o sentido de obrigatoriedade, obrigações. Isso é uma, acho que é um ensinamento que nos leva pela vida fora. O período de 1926 a 1974 é uma fase fortemente marcada pela personalidade do Presidente do Conselho, António de Oliveira Salazar. Os Presidentes da República deste tempo, Mendes Cabeçadas, Gomes da Costa, Óscar Carmona, Craveiro Lopes e Américo Tomás, são militares de carreira e alguns deles mantiveram-se afastados dos valores democráticos e de cidadania instituídos na Primeira República, legitimando uma das mais longas ditaduras europeias.